você joga Gwent, né? Ah, claro, porque sou anão, não é? Você também acha que conheço cada anão desgraçado que existe no mundo e que, ao final de cada dia, aprofundo ainda mais a mina construída no meu porão? Você joga ou não joga? Sim, eu jogo. Vem jogar comigo. Que tal apostar uma carta exclusiva? Por que não?
consigo lembrar direito quando foi a última vez que fui tão destruído. Fique com a carta. Você deu o seu melhor. Me conte uma coisa. Quem mais poderia ter cartas que valham a pena? A Marquesa Serenity, por exemplo. Ela não gosta de se gabar, mas possui um dos melhores baralhos da cidade. E sabe usá-lo muito bem. Eu sei do que estou falando. A chuva purificará as ruas sujas da cidade. Bem-vindo a Passiflora. Ah, quase não há sinais de reconhecimento nos seus olhos. Olá? Relaxa. Tenho certeza de que estou bem diferente de quando a gente se viu da última vez. Que foi? Ah, eras atrás, você e o mestre Dandelion apareceram com dois anões a tiracolo. Eles fizeram o maior sucesso aqueles tampinhas. Falamos sobre aquela noite até hoje. Quer dizer que os funcionários são os mesmos daquela época? É, claro que sim. Isso acontece tanto nessa profissão. A Bert Barril casou com o comerciante. E ela saiu sozinha por aí. E é bem provável que encontre a Cerise rezando no templo. Sobrou só eu. Então, devo chamar as garotas? Mas lembra, isso é um estabelecimento decente. Guarda essas mãos para início de conversa. E as nossas garotas têm bons modos. O número de assuntos que elas discutem em detalhes, eu mesmo fico espantada. Estou curioso. Você joga Quint? Sem dúvida, embora seja apenas com apostas altas, claro. Na verdade, o jogo seria extremamente chato sem risco. Topa uma partida? Mas é claro! Vamos lá!
consigo entender como pude perder. Acho que agora esta carta é sua. Conhece algum jogador disposto a apostar cartas raras? Em Novigrad, a coleção de Sig Helven é famosa. Você deveria desafiá-lo.